Só salve, rapaziada. Beleza aí? Como é que vocês estão, galera? Tudo bem? Vou ali matar saudade, hein, manos. Vou passar no túnel ali. Vou matar saudade, mano. Você é louco. Quem é, ó, rapaziada, quem quer vídeo noturno aí no túnel, já deixa o like aí que eu vou estralar esse vídeo pra vocês aí, mano. Deixar uma meta aí de 2.000 likes, mano. Vamos lá. Quem se bater, se esse vídeo aqui bater 2.000 likes, eu vou fazer um vídeo noturno monstro pra vocês, mano. Galera que sente saudade dos vídeos noturnos aí, agora vocês vão ter vídeo noturno de Daytona, moleque. Já teve vídeo noturno de Phaser 600, na minha na minha visão foi um dos melhores. Teve vídeo noturno de Zed, de Pop, de tudo. Então agora vocês vão ter vídeo noturno de Triumph, moleque. Nossa, já tomou uma multa já e pronto. Ainda bem que eu vi o radar, mano. Mas também quem é que não vê? Tá ligado, né, moleque? Pelo amor de Deus, hein, rapaziada, não vão me fazer isso aí, hein? Pra fazer esse tipo de vídeo aqui, eu uso bastante o freio traseiro. Rapaziada que pergunta aí, uso bastante, muito o freio traseiro. Pra quem não tem costume de usar o freio traseiro, nessas horas aqui salva, dá essas quebradinhas. E tem um freio dianteiro também, ó. O bagulho já é louco. Cê é louco, moleque. Na dominância da Daytona, hein? Da Triumph. Agora aqui tem um radar, mano. Radar de 60. Nossa, esse vídeo aqui nós derrubava de redão, hein, rapaziada. Cê é louco, moleque. Uma pena que nós... Uma pena que dentro dele tá cheio de radar, mano. Ai, carai. Mas nós vai dar um jeito. E o medo? Ah, mano, vai fazer um vídeo noturno nesse túnel aqui, moleque. Tem que ir a 50, né, tio?
É, não sei onde tá os radar. Mas vocês sentiram aí, né? Como é que... Nós não pode andar desse jeito aí, mano. Daqui dentro. Mas eu aqui... Mano, esse tour aqui, moleque, fez muita história, mano. Quem acompanha o canal sabe do que eu tô falando, mano. E é o seguinte, rapaziada. Mano, deixa o like aí. Estrala no like, moleque. Que não vai arregaçar de noite esse tour aí. Ai, cara, achei que era o radar ali, mano. Passei lotado, tio, nem vi. Mas não era, não. Tá bem. Calma aí, Daytona, vai explodir. Mano, vocês não precisam ouvir, mano. O bagulho tá dando uns pipocos doidos aqui, mano. E isso que nós nem colocou o Pops ainda, hein? Tio Viana já vai ajeitar isso pra nós. Caramba, rapaziada, vocês não estão ligados, velho. O tão feliz que eu tô de ter voltado a gravar vídeo pra vocês. Tô animado pra caramba, mano. Mano, vocês são foda, tio. Vocês são muito foda. Todo dia eu acordo, eu vejo os comentários da galera nos vídeos. Muitos comentários eu respondo. E... cê é louco, mano. É demais, mano. Demais, demais. Cê é louco. Top demais, velho. Cê é... não sei nem como agradecer vocês direito, rapaziada. Vocês são top, mano. Então é isso, hein, rapaziada. Mano, estrala no like aí. Vamos trabalhar junto nesse vídeo aí. Que se esse vídeo bater a meta, vou trazer uns videozão noturno pra vocês muito louco, mano. Aí vai ser top. Os videozão noturno vai ser top mesmo. E é isso, mano. Tem bastante coisa pra trazer pra vocês, tá ligado? Eu sei que aqui no canal tem muita gente que gosta de vídeo na cidade, vídeo na pista, vídeo de viagem, vídeo de mecânica. Então eu vou tá trazendo tudo isso aí pra vocês, mano. Só o tempo de nós começar a reorganizar as coisas, tá ligado? Então é nóis, rapaziada. Tamo junto, hein? A gente volta no próximo vídeo.